you, Bowler. Thank you, Army. Everybody. Sorry, I'm an anti-romantic. Hello, everyone. One, two. Hi, it's Mirabai. Together. Fala com a gente, igual eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar tudo que rolou no Lollapalooza. Gente, a Hype Family destruiu o Lollapalooza, que aconteceu em Chicago, né, lá nos Estados Unidos, nesse último fim de semana. É um festival extremamente conhecido, tem edições pelo mundo todo. Inclusive, a gente foi na última que teve aqui em São Paulo, por exemplo. A gente viu pessoas como a Doja Cat e tal. Então, assim, é um festival muito conhecido. É um dos maiores festivais de música do mundo. E, cara, tivemos aí a presença ilustre do Tomorrow by Together, ou TXT, e ninguém menos do que Jay Hope. Ou só Jay, né? Já que o alter ego dele é americano, vai na frente nessas apresentações internacionais. Cara, é muito gostoso ver como os idols são libertos das amarras, uhum, né, da sociedade asiática. Quando eles estão aqui no Ocidente, é tudo de bom. Com K-pop se ocidentalizando cada vez mais. O que é bom também é, tipo, né, essa união, né, essa ponte pra ligar os mundos que antes não eram tão próximos assim. Agora, com a globalização, tudo é muito próximo, tudo é muito unido. A gente vê a alegria dos meninos em performar pra essas grandes plateias que eles, muitas vezes, inclusive o J-Hope, muitos meninos do TXT nem achavam que eram pra eles. E pasmem, eram, né? Tipo, uhum, eles lotaram tudo, quebraram tudo. Foram apresentações maravilhosas. A gente vai contar tudo que rolou. Todos os highlights, tudo que eles falaram, tudo que eles cantaram. Tipo, os melhores momentos. Então, se você quiser saber tudo o que aconteceu nessa Hype Palooza, o TXT e o Hope Palooza, vem com a gente que a gente vai dar tudo de atualização pra vocês. Já se inscreve nesse canal se você quer nesse vídeo. Já comenta, já engaja. Tipo, vocês podem ajudar a gente também. Por exemplo, dando aqui um super thanks, que é um valeu, que fica aqui do lado do joinha, que é uma quantidade de dinheiro se você quiser, pra ajudar o nosso canal, já que o YouTube não paga tanto assim. Mas se você não puder, só de engajar o vídeo e dar um joinha, gente, já ajuda muito a gente, porque a gente quer aumentar o engajamento do canal, quer chegar em 240k e a gente precisa de você. Sim, sabe o que mais ajuda muito a gente também? Seguir a gente nas nossas redes sociais, nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal. A gente tem a roxinha também, TikToks pessoais, TikTok do canal. Vai ter tudo aqui pra vocês já seguirem assim que acabar esse vídeo. Não é difícil nos achar na internet, estão todos os links aqui no vídeo, aqui na descrição. É só nos procurar, gente. Como a Nath já disse, o Lollapalooza é um dos maiores festivais de música do mundo. Ele foi criado lá em 1991 com o objetivo de ser um festival de música indie rock alternativa. E o Lollapalooza já foi palco para diversas apresentações icônicas, como de bandas como Red Hot Chili Peppers, Nine Inch Nails, Pearl Jam, entre vários outros, além de ter sido responsável por alavancar de vez a carreira do Kanye West em 2006. E por ser o Lollapalooza, Chicago é ainda mais importante, porque pra quem não sabe, Chicago é a casa oficial do festival Lollapalooza. Então a gente ter o J-Hope e o TXT sendo atrações do Lollapalooza em Chicago é ainda mais importante. É como fazer parte da lineup do Rock in Rio no Rio. E foi em junho que nós ficamos sabendo que eles integrariam a lineup desse festival e eles se tornaram os primeiros atos de K-pop a se apresentar no Lollapalooza. TXT o primeiro grupo e o J-Hope o primeiro solista. Então bora falar tudo que rolou nesse final de semana. Pra quem não sabe, o TXT tava aí na sua turnê norte-americana chamada ACT Lovesick, passando por diversas cidades. E eles finalizaram a turnê deles agora, né, nesse último show deles no Lollapalooza, que foi no sábado. E eles fizeram história dia 30 de julho como o primeiro grupo de K-pop a se apresentar no Lollapalooza em Chicago, aparecendo no palco Solana Perry. O TXT apresentou alguns dos seus maiores sucessos, incluindo Good Boy Gone Bad, Frost, Loser, Lover e outros. Eles foram super comentados, foram uma das grandes atrações do evento. E uma coisa legal, eles trouxeram aí o Ian Dior, que é o cara que tá aí no último lançamento do TXT, na musiquinha Valley of Lies, que a gente adorou. E a apresentação dos meninos foi super legal. Tipo assim, ter eles chamando pessoas que estão colaborando com eles nos palcos. Eles fizeram isso também com a menina que cantou PS5 com eles em um dos shows da turnê. Cara, eles têm muita química já com essa galera. Eles são pessoas que, apesar de ser um grupo, eles não são mais rookies, mas é um grupo tecnicamente novo, da quarta geração. Mas eles já estão travando relacionamentos super fortes, super consolidados com pessoas da indústria. São meninos que se mostram sempre colaborativos, super carismáticos, com muita presença de palco. Cada vez eles melhoram mais na técnica vocal, na técnica de palco. E as pessoas percebem, gente, porque eles foram um dos assuntos mais comentados
movimentados do fim de semana do festival. E uma coisa interessante é que, tipo, uns dias antes dele se apresentar no Lollapalooza, o Taehyung tava fazendo uma live e ele expressou uma preocupação com o fato de que, como eles são tecnicamente mais novos pro Ocidente, que algumas pessoas provavelmente não saberiam quem eles eram, né? Já que festival não é um show de alguém, é um show de vários artistas. Muitas vezes as pessoas podem ir por causa de um artista e não necessariamente por causa deles. Como eles nunca tinham se apresentado num festival antes, pelo menos aqui no Ocidente, ele demonstrou aí a sua preocupação. E até pediu pras moças, né, o feno do Tchekchi, torcerem ali por eles, né, já que eles estavam um pouco nervosos e apreensivos com toda essa situação. Inclusive, o Kai foi um dos meninos que chegou, né, na hora que eles estavam lá trocando aquela ideia com o público, né, entre uma música e outra, chegou a dizer, talvez vocês não conheçam as nossas músicas, eles foram, tipo, mega galera, super humildes, mas essa que foi a reação do público. Our songs were probably new to many of you guys, right? No? You guys already know? Already know? E cara, a galera realmente deitou pros meninos. As reações foram super de acordo com o show que eles entregaram, porque eles deram um banho, gente, em 30 minutos de setlist. Eles fizeram o que muita gente não faz. É um tempo curto, eles não eram uma das atrações principais, mas eles fizeram história. Inclusive, várias pessoas estavam lá pra acompanhá-los. Inclusive, né, o Jimin do BTS, que também foi lá pra apoiar o J-Hope. Ele tava lá pelos meninos do TXT. E claro, o papai de todos, o Bumpy D. Gente, o Bumpy D, ele é um senhor tão precioso. Ele é o pai de todos os pais. Eu sinto às vezes que ele é nosso pai. Ele é maravilhoso, ele apoia todos os grupos da HYBE. É o TXT, o BTS, o Seventeen, o Fromzine. Ele gosta de todo mundo, ele vai no show de todo mundo, ele tá sempre lá. Marca, ele já nem é mais CEO da HYBE, ele é o cara que fundou a Big Hit. Ele é uma das pessoas mais importantes, um dos acionistas majoritários da HYBE, né? Responsável pela criação do TXT e do BTS. Mas ele não tem muito papel de muito destaque ali, né? Na administração da HYBE, mas ele tá sempre indo e marcando presença atrás dos grupos que ele ajudou a criar, que ele ajudou a formar. E de alguma forma ele apadrinhou. Ai, ele é tudo, gente. Eu amo esse homem. Quando a gente fala mal da HYBE, lembre-se. Não era Bang Ji-hyuk. Nunca. A gente ama esse homem. E claro, né, gente? Como o J-Hope já tava lá pra cima das atrações, ele também apoiou os meninos do TXT como um bom sambê, né, gente? É muito bom saber que os meninos do TXT têm esses youngs. Os irmãozinhos mais novos do BTS têm os melhores irmãos mais velhos do mundo. E eles fizeram uma apresentação maravilhosa com direito a viralizar na internet. Dos mesmos criadores do Corridor Guy, nós temos o Blue Hair Guy. Sim, gente, o Yeonju estava com o cabelo azul na performance, ele estava maravilhoso. A gente sabe como ele tem presença de palco, ele é muito talentoso. Ele é maior. Ele domina o palco quando ele está mesmo e todo mundo ficou muito apaixonado pelo carisma e pelo cabelo azul dele também, né? Pelos looks, por tudo. Pelos looks, tudo. E, gente, em todo lugar que se estava falando, comentando sobre esse show, estavam perguntando quem é esse menino do cabelo azul. Afinal de contas, me expliquem quem é esse menino do cabelo azul. Eu preciso saber quem é ele. Inclusive, a foto que a banda Wallows tirou com os meninos, né, e postou em suas redes sociais, nos comentários tinha várias pessoas. Quem é esse menino do cabelo azul? Me explica quem é esse menino do cabelo azul. E a gente sabe que viralizar desse jeito nos Estados Unidos é um passo muito importante pra se alcançar o GP no lugar, né? A gente já viu várias vezes acontecendo com o BTS, por exemplo. A gente tá vendo acontecendo agora de novo com o TXT. Cara, me deu a mesma energia de todas as vezes que o Jin conquistou o grande público, né? O GP. Quase viralizada que ele dava. O Corridor Guy, tipo, foi um... Gente, quem era? Um surto. Um surto. Porque todo mundo queria saber quem era aquele homem lindo, maravilhoso, que tava saindo da porta do carro preto. Gente, Corridor Guy é... Tipo, o Jin é o pai do Yeonju. Tipo, é um surto. Eu nunca vi uma pessoa viralizar tanto, assim, pelo menos com o GP americano, desde o Jin até o Yeonju chegar. E depois dessa apresentação do TXT, a gente consegue ver que eles... Tem muito pra entregar pra gente ainda. Eles estão só no início da carreira deles. Eles já alcançaram tantas coisas. A gente pode esperar tanta coisa positiva deles, que eles são extremamente talentosos. Eles são muito carismáticos. Não tem como você assistir uma performance deles e não gostar deles. Então a gente pode, com certeza, esperar muitos grandes feitos do TXT daqui pra frente. Eu me sinto aquela mãe orgulhosa, sabe? Que carregou ele nos colos, assim. Filha, sabe? Entendeu? Nas plantações de arroz. E hoje eles estão lá em Chicago, cantando Lollapalooza, sabe? Agora vocês estão acompanhando, né, gente? Tipo, o hiatus do BTS foi a melhor coisa que já aconteceu pra esse grupo nos últimos tempos, gente. Olha, eu continuo cada vez mais feliz com tudo. Tipo, o que parecia pra gente algo muito assustador no início, hoje se revelou, tipo, literalmente uma bênção disfarçada. O que a gente tem conseguido de conteúdo dos meninos original, interação dos meninos... natural, não é... Eles sempre foram família, eles são amigos há mais de 10 anos, eles são irmãos. Mas assim, tem diferença entre você passar tempo com uma pessoa que você ama, mas porque você tem que trabalhar com ela, e passar tempo com uma pessoa simplesmente porque você quer passar tempo com ela. Tipo, de mim ter se deslocado pra viajar, pra ver os meninos do TXT, principalmente ver o J-Hope, diz muito sobre o relacionamento que eles estão travando agora. Tipo,
tirando tudo do BTS, eles vão ser amigos pra sempre, a resposta tá aí, sabe? Tipo, carinho, e lógico, eles sempre teriam, independente de qualquer outro tipo de coisa. Mas é muito interessante ver tudo que a gente tá vendo nos meses do BTS. E o show do J-Hope, no Lollapalooza, é um desses conteúdos originais que a gente tá conseguindo pós e ato, porque eles nunca trabalharam tanto na vida, na minha concepção, que é uma preciosidade. Tipo, o J-Hope agora tá integrando uma lista muito pequena de atos sul-coreanos que tem shows internacionais solo, pelo menos. Ele tá integrando uma lista de pessoas como o Jay Park, a Ciel, o Junsu, a Ili, a Hyuna, a Sunny, entre outras pessoas que são, tipo, poucos, são escassos. Lógico, é uma lista aí de pessoas que já conquistaram, né, tipo, a chance de performar solo pra audiências internacionais. Ainda mais quando o assunto é o J-Hope, cara, do grupo que ele faz parte, da magnitude que o BTS é. E ele tá performando solo, né, pela primeira vez, num grande festival, um dos maiores festivais do mundo. É uma vitória muito grande pra gente que é ARMY, pra todo mundo que é K-pop, todo mundo que gosta de arte. Porque foi isso que ele deu pra gente nesse palco no domingo. A gente tá conseguindo ver que a carreira do solo do J-Hope sempre foi uma das mais consolidadas, bem trabalhadas. E já se mostrava, né, aquela que talvez iria acontecer primeiro dos meninos do BTS. E bom, com o lançamento aí de Jack in the Box, né, o álbum de estreia do J-Hope, ele tem feito muito barulho com uma sonoridade diferente, mostrando um novo lado dele, uma nova versão da arte dele. O álbum foi lançado e foi um sucesso, ganhou nota 87 no Metacritic, entrou em diversos charts da Billboard e ele tá fazendo algumas promoções pela Coreia também. Ele foi no programa da IU, por exemplo, eles cantaram aí, dançaram juntos, foi um momento muito fofo. Gente, sério, o cover da IU com J-Hope de Equal Sign, que é a melhor música do álbum, a minha concepção, é tipo um presente de Deus pra mim. Eu acordei numa bela manhã e fui presenteada de graça, sabe? Tipo, a IU de J-Hope me ensinando que viver é de graça. É de graça e faz bem pra alma, sabe? O J-Hope também foi no programa do Zico. O Zico também tá integrando a HYBE Family, né? Um dos maiores rappers da história do K-pop. Agora tem um programa e ele tá entrevistando pessoas de uma forma super legal. E adivinha quem foi o primeiro convidado do Zico pra estreia do programa? O J-Hope. Infelizmente, as promoções do Jack in the Box não estão sendo muito extensas, mas as poucas que tiveram, gente, valeram por tudo? Valeram por tudo. E uma coisa interessante, a gente sabia que o J-Hope ia performar no Lollapalooza antes mesmo do anúncio do hiatus, antes mesmo da gente saber que ele teria aí um álbum solo, antes mesmo de It's Come, a gente já sabia que ele iria. Então, tipo, depois que tudo veio à tona, todas as informações, os meninos falaram que eles dariam uma pequena pausa pra focar nas atividades solo, tudo vai fazendo cada vez mais sentido. E ele sempre se mostrou muito ansioso, e obviamente um pouco nervoso, né, com essa expectativa que a galera tinha em cima do Jack in the Box e principalmente em cima desse show solo, porque a gente não tá acostumado a ver os meninos do BTS sem o BTS no palco. E uma das coisas mais bonitinhas que a gente pode ver ao longo da história do BTS é que o Jimin foi uma das pessoas que mais apoiou o Hope a debutar solo, a seguir essa carreira solo. Eles falaram isso na live, que o Jimin sempre tava ali pra apoiar, que ele já tinha ouvido as músicas do Hope. Inclusive, ARMYs ressuscitaram um vídeo antigo do Jimin em que ele falava pro J-Hope que ele deveria debutar solo sim. Rubião! E vendo isso tudo, né, ainda mais maravilhoso a gente ver que ele saiu da Coreia pra ir pra Chicago apenas pra poder apoiar e tá ali pra dar suporte pro debut solo no Lollapalooza do J-Hope. E tava todo mundo comentando que ele foi muito do esperto, porque ele sabia que a live do Weverse ia cair, ia travar o tempo inteiro, então ele falou, não, eu vou ir lá ver pessoalmente, que não tem babado. E ele já chegou no Lollapalooza impactando tudo, gente. Nós tivemos stands de merch sendo vendidos do J-Hope lá no Lollapalooza e tudo esgotou muito rápido. Não só isso, ele se tornou o artista que mais vendeu ingressos para o Lollapalooza na história do festival. Isso é poder? É um poder. E como se não bastasse, a própria prefeita de Chicago fez o Arson Challenge pouco antes da performance do J-Hope pra poder falar com a galera, vai lá no Lollapalooza, vai ver o J-Hope. Gente, a prefeita, ela não precisava fazer isso. Nem um pouco, ela tem outras atribuições, inclusive. Sim, ela tirou um tempo da vida dela pra fazer um challenge de uma música de uma pessoa sul-coreana. Gente. Mas é o que o J-Hope merece, tipo, ele atraiu coisas pra Chicago. Turismo, né? Que há muito tempo não se via. E uma das coisas mais legais foi acompanhar a chegada dos ARMYs ao evento. Tinha muita gente que tava vestido a caráter, né? Com roupas que lembravam a estética do Jack in the Box, ou então da Hope World, que foi a primeira mixtape que ele lançou pra gente. Tava todo mundo com figurinos muito pensados, né? Foi pensado especialmente pra esse dia. E uma das coisas mais legais também que a gente viu é que muitas das pessoas fizeram toda uma customização
pra as Army Bombs, com aquele chapeuzinho do palhacinho da caixa, né, que veio no Jack in the Box. Então tinha muita gente com essas Army Bombs personalizadas e tava a coisa mais linda do mundo. E outra coisa que a gente via também eram bandeiras, gente. Bandeiras de todo quanto é lugar do mundo. Tivemos bandeira do Brasil, da Colômbia, a gente tinha um tanto de lugar da Europa. Tava literalmente o mundo inteiro lá pra prestigiar o nosso solzinho. E uma bandeira que não faltou foi da Young Mary Lee. Foi muito bom. Épica! A menina que levou esse cartaz é épica. Lendária. Eu só queria dar destaque pra uma pessoa que foi vestida de mangue no meio da galera, no meio daquele sol. Nossa, olha, eu te amo, mangue. Eu te amo. Eu te amo, pessoa que foi vestida de mangue. Você é tudo na minha vida. Mas vamos parar de falar de palhaçada agora, não que você seja palhaçada, mas essas coisinhas engraçadas. E falar da performance. Gente, primeiro que vamos só fazer uma review rapidinho. O show como um todo foi maravilhoso. Foi um show de festival. Não tem como ter 2-3 horas, igual geralmente um show solo, né? De um grupo ou de um artista, né? É. Mas foi um setlist tão bem pensado, foi tão redondinho. Ele começa o show com uma pegada um pouco mais dark, né? Já que é a pegada do Jack in the Box, que é o trabalho que ele está ali pra promover. Ele tava vestido todo de preto, com uma calça lendária do Louis Vuitton. Ele ligou aquela coisa mais sombria, aquela estética mesmo que acompanha o álbum. E depois, na metade do show em diante, até o final, ele muda pra uma vestimenta branca. E a partir dali, gente, é só alegria. É a versão do J-Hope que a gente tá mais familiarizado. E ele sabia que ele queria fazer isso. Ele queria primeiro mostrar esse novo lado dele, depois finalizar com aquele lado que a gente já tá mais acostumado, que a gente talvez tenha mais proximidade. Foi muito maravilhoso, extremamente bem pensado. A gente acha que ele é um gênio, né? Tipo, não só porque ele é um grande artista, um grande cantor, um grande dançarino, mas ele é realmente uma grande pessoa. A presença de palco dele é inigualável. John Rousseau, que você é luz! Luz, você é tudo! Na primeira parte da performance, ele apresentou algumas músicas do Jack in the Box, samplou um pouquinho de Blue Side pra nos dar aquele gostinho, cantou músicas da sua mixtape como Bassline, Hang Sang, Cypher Part 1 do BTS. E como a gente falou na segunda parte, ele ficou aquela coisa mais pop, ele apresentou coisas como Hope World, ele fez uma dance totalmente diferente pra um remix novo de Dynamite do BTS, que foi um dos pontos altos do evento. Ele também apresentou tipo coisas como Eagle e Just Dance, que são das melhores músicas solos, né, do BTS, que são performadas por ele. Foi tudo. Eu sabia que ele iria trazer de alguma forma o BTS pra performance e ele trouxe. E não só isso, ele falou do BTS o tempo todo, ele agradeceu ao ARMY o tempo todo, ele falou da importância dos meninos pra ele o tempo todo. Ao final do evento ele falou um pouquinho em coreano também pra... Lógico, ele tava lá 100% falando inglês pros fãs internacionais, até porque ele não tava na Coreia. Ele também não esqueceu da galera que tava vendo ele em casa, que é raiz, os ARMYs, né, que são originalmente da Coreia. Enfim, tudo de bom. Mas agora a gente tem que falar do momento que parou a internet. Era uma discussão interna aqui em casa, inclusive, que a gente fez toda, né, tipo, uma comemoração pro Hope Palooza. A gente fez comidinhas, comes e bebes pra gente ficar vendo esse espetáculo. E a pergunta que não queria calar, que eu acho que é o que tava na cabeça de todo mundo: ele tem que performar Chicken Noodle Soup, que é a maior música solo da carreira dele, óbvio, incontestavelmente. É uma música que não é só ele que canta, é uma música que também tem a Becky G. Pra quem não sabe, Becky G é uma das maiores cantoras de reggaeton do mundo! Afinal de contas, ele estaria agora nos Estados Unidos, em Chicago. Ela é de lá. Não de Chicago, mas dos Estados Unidos. São amigos, sempre mantiveram uma relação super próxima, super bacana. Será? Será? O Chuck Schicker não levou alguém, né? O Dior. Todo mundo começou a fazer as contas. Será que a gente vai ter pela primeira vez na vida uma apresentação de Chicken Noodle Soup com a Becky G? Todo mundo ficava teorizando na internet. Será? Será? A gente se perguntando. Até que quando veio aí, a gente segurou a nossa respiração e ele gritou: e esse momento aconteceu, gente. E, cara, foi muito do nada, aconteceu. Porque a performance começou, a gente não tava esperando. Simplesmente começou. A gente ficou, tá, então, pelo visto, a Becky não vai estar ali, né? Gente, eu tava fazendo postagens no Instagram. Na hora. E aí, adora. Natália! Becky! Ela só ficou meio desnorteada, assim. Eu tava trabalhando, postando coisas pra vocês no Natias TV. Exato. E aí, de repente, a Becky veio no palco. E a gente teve uma apresentação lendária. Lendária. Incrível, que vai entrar pra história das apresentações. E foi tão maravilhoso que no final eles se abraçaram, eles mostraram que, tipo, mesmo que a colaboração deles tenha sido há 3 anos atrás, eles ainda mantêm contato, eles ainda são muito amigos. Ela fez um discurso ao final da apresentação que foi lindíssimo. This moment right here means so much to me. Because I am not only so honored to be here, but also so proud. I'm so proud of you, I'm so thankful. E muito lindo a gente ver duas pessoas racializadas ali em cima de um palco fazendo história juntos. Uma mulher latina, um homem amarelo. Foi incrível. Foi uma validação muito maravilhosa quando ela perguntou: cadê os latinos? A gente gritando aqui em casa, aqui em casa, tamo aqui! Donde está mi gente latina? Cara, foi
maravilhoso. Tipo, foi um momento incrível. Foi único. Na história do Festival do Lollapalooza, na história da música, na história do J-Hope, na história do BTS, na história da Becky G, na nossa história como ARMYs, fãs de música pop, porque a gente também cresceu ouvindo Becky G. É, tipo, muito legal tudo isso que aconteceu nesse palco. Foi realmente muito mágico tudo o que aconteceu. Ali, o J-Hope como o maior headliner da noite. Como a pessoa que tava todo mundo ali pra assistir. Foi a coisa mais linda do mundo poder ver aquele festival lotado de ARMY Bomb. Sério, gente, tava tão lindo ver a plateia também nesse show. A galera gritando. E dava pra ver pela reação dele em cima do palco que ele também não imaginava que ia ser daquele jeito, do jeito que foi. Olha, não, a gente é justo. Há um tempo atrás a gente chegou a dizer, macetar as gringas, né? Porque elas não cantavam nada no show, tava um bando de morta na plateia. Mas dessa vez, é porque eu acho que é muito louco, separou muito o joio do trigo. Porque pra você ver um único integrante de um grupo, não dá pra você ser uma pessoa que gosta de duas ou três músicas. Que é casual stan. Então tudo bem você querer ir num show se você tem condição de ir. Você não quer casual stan, porque eu já fui em vários shows de pessoas que eu não sou a maior fã do mundo, mas que eu tava lá prestigiando que eu gosto de algumas músicas, e tá tudo bem. Só que, tipo, você ir num show, principalmente de um integrante de um grupo de K-pop específico, ter uma carreira solo bem específica que você precisa estar realmente interessada pra acompanhar, diz muito. Por isso que a diferença do show foi gritante, assim, tava todo mundo ali pelo J-Hope, pelo BTS também, mas, tipo, pra cantar as músicas do J-Hope, acompanhando o trabalho do J-Hope, isso diz muito sobre, tipo, o tipo de ARMY que tava ali, é o ARMY mais, ai, sabe, a pessoa que realmente vai, as pessoas que vão realmente ficar por muitos, muitos anos dentro desse fandom. É maravilhoso o que ele viveu, e ele merece muito, porque me faz lembrar de uma época na vida dele onde ele não era ovacionado em shows da Coreia, onde ele era o único que não ganhava presentes em fansign, onde os merch dele na Coreia não esgotavam, e ele tá recebendo finalmente tudo que ele merece. Tudo que ele merece, porque tudo que ele nos deu a vida inteira na carreira dele foi luz. E ele recebeu luz em troca nessa noite. Foi incrível. E quando o show terminou, né, ficou ali estampado no telão a palavra more, mais, com interrogação. O que deixou uma pulguinha atrás da orelha de todo mundo, que a gente conhece o BTS, né, gente? A gente sabe... Eles não dão ponto sem nó, eles não deixam nada ali que não signifique alguma coisa. A gente às vezes até perde as coisas e fala, nossa, tava na nossa cara o tempo inteiro e a gente não tinha visto. Aí todo mundo ficou se perguntando, será que isso significa que teremos mais apresentações dele? Mais shows em algum outro lugar? Será? Não sei, vamos ver, só o futuro nos dirá, mas deixou todo mundo encafifado. E ele continua fazendo história, porque além dele ter sido o artista que mais vendeu ingresso na história do Lollapalooza, a transmissão do Weverse, do show dele, chegou a mais de 14 milhões de pessoas assistindo. Obviamente que a plataforma ia cair, né, gente? 14 Obviamente. Milhões de pessoas assistindo ao mesmo tempo. E uma coisa que aconteceu que é muito fofa também foi uma live que ele abriu lá no VLive, depois de toda essa performance. Ele foi conversar um pouquinho com os ARMY, né, trocar uma ideia. E o Jimin também fez parte dessa live. Ele sentou, né, ao lado do J-Hope, ele elogiou ele o tempo inteiro, falou que ele tava assistindo o show mesmo como fã, que ele ficou muito orgulhoso. E uma coisa muito fofa também que o J-Hope disse nessa live é que ele ficava toda hora, às vezes, olhando ali, que dava pra ver o Jimin do lado do palco. E ele ficava olhando pra ele, assim, pra conseguir um conforto, ficar menos nervoso. Que ele ficou mais relaxado pelo Jimin estar lá com ele. Então é muito fofo ver que eles têm esse apoio família, muito né? forte um É uma outro, família, né? Os meninos realmente são uma coisa só. Exato. O Suga postou nos stories que tava vendo. Tenho certeza que todos os meninos, se não viram ao vivo, já viram e se mandaram mensagem. Assim, é muito lindo saber que o BTS acompanha eles individualmente, não importa o projeto que eles estejam. O Hope merece tudo. O Hope merece tudo que ele teve essa noite. Assim, eu espero que ele tenha mais. Eu espero que ele tenha mais shows mesmo. E mais promoções e mais coisas. Porque essa era tá maravilhosa e ele merece tudo que ele ganhou essa noite. Nossa, felizmente, assim, é muito bom ser fã de um cara assim, maravilhoso. Inclusive, tipo, dá pra ver, tipo, a amizade da Becky G, da Rose com os meninos. As mulheres que já colaboraram com o BTS. É um testamento muito grande de quem eles são. Como pessoas. Como pessoas. Mesmo. Porque, tipo, todo mundo sai falando só coisa boa desses meninos. É, tipo, essa vibe que a gente pega, porque a gente não conhece eles de verdade. Mas essa vibe que a gente sente no nosso coração de saber quem eles são, é verdade. Tipo, a gente é comprovado disso todos os dias. Olha, foi maravilhoso. O que vocês acharam disso? Esse espaço dos comentários é pra vocês. Qual foi a melhor música que ele apresentou ali no Lollapalooza? Mesma coisa com o Check Chi. Qual foi a parte que vocês mais gostaram dos shows deles? Comenta olha, aqui. De verdade, olha, eu amo Check Chi, eu amo Chess, todo mundo sabe. Mas me surpreendeu muito. É porque eles literalmente não prometeram nada e entregaram absolutamente tudo. Muito mais do que a gente queria. Nossa, foi maravilhoso. Há muito tempo eu não via um show assim, tipo, enquanto fã tão bom. Exato. Mas que a gente nas redes sociais, tudo sempre, gente. Um beijo. Tchau.